No vídeo de hoje, o desafio de desenho vai ser transformar personagens animais em humanos e a personagem escolhida foi a Amy Rose do Sonic. E aí, pessoal, beleza? Eu me chamo Felipe e o maior desafio do desenho de hoje vai ser fazer de um jeito que a personagem, na sua nova versão, na sua versão humana, ainda lembre a versão original da personagem. Por isso, eu vou trabalhar bastante, como vocês estão vendo aqui, com as cores principais da personagem, que são o rosa e o vermelho, e ainda vou manter o mesmo tom de pele e também a cor dos olhos. Então, a gente vai ter como base, né, essa foto da personagem pra gente construir a sua nova versão. Então, vamos lá. Mas antes, não esquece de se inscrever aqui embaixo e já deixar o seu like no começo do vídeo. Começando o desafio de hoje, que eu escolhi, como eu falei, recriar a Amy do Sonic na sua versão humana. Ela é, na verdade, um ouriço, assim como o Sonic, e cada um deles tem uma personagem e uma característica bem marcantes, né? Pro desenho, eu escolhi fazer nessa folha de aquarela, mas por ela ter esse tamanho, que eu tô gostando bastante ultimamente, eu tô curtindo essas folhas um pouco menores, que não chegam a ser nem A4, nem A5, e eu quis também fazer ela com a parte do corpo, então eu fiz mais ou menos até a cintura, tentei colocar a mão assim na cintura também, o que eu achei que foi assim, um pouco mais difícil, né? Porque a gente sabe que é um terror desenhar mão, mas agora, quando tá saindo esse vídeo, quinta-feira é a última semana que eu tenho de aula na faculdade, e eu quero nessas férias dar uma estudada em algumas coisas pra evoluir nos desenhos e conseguir colocar mais desses elementos, né, nos próximos desenhos que eu vou vir a fazer. O desenho de hoje, na parte da posição da personagem e tal, foi bem inspirado em um desenho da Renata Celi, que ela postou recentemente um vídeo, né, desenhando no canal dela e ficou muito incrível. E eu vi esse vídeo recentemente, então esse vídeo dela me inspirou a organizar também esses estudos que eu quero fazer e inspirou também pra essa posição da personagem de hoje, que foi bem desafiador, né? Porque eu não tenho esse costume de fazer. Normalmente eu faço bem focado no rosto, né? Mas como essa personagem tem também a roupa, que é uma característica dela, né? As cores. Então eu quis trazer e tentar fazer dessa forma pra ver como é que ia ser. E assim, eu acho que eu curti. Acho que ficou legal. Ficou diferente, né? Eu acho que eu posso dar uma ajustada ali nas mãos e mesmo... É, tendo mais essa noção, vocês viram ali no rascunho que eu comecei, aí eu apaguei tudo a parte do corpo e refiz, fazendo esses ajustes, né, que a gente vai vendo só na hora que começa a colocar em prática mesmo. Bom, vamos agora falar da personagem. Os personagens do Sonic são personagens que me acompanharam desde que eu era criança, porque eu gostava muito de jogar. Eu lembro que tinha um site que chamava Clique Jogos. Eu não sei se existe ainda, se vocês conhecem, mas enfim. Mas era um site que tinha diversos jogos e eu sempre jogava um do Sonic, que tinha que passar as fases, tinha os obstáculos e tal, aquele bem clássico. E depois, já um pouco mais velho, um pouco mais pra frente, eu tinha o Nintendo Wii e eu amava jogar os jogos das Olimpíadas do Mario e do Sonic, que são meus personagens de jogos preferidos. Na real, eu só jogo os jogos deles. E agora eu tenho o Nintendo Switch e eu tenho, tipo, dois jogos, o Mario Kart e o Super Mario Bros. Deluxe, que eu amo, assim, eu acho que são os mais legais, eu acho, assim, do Sonic. Eu não tenho, até porque o preço é um pouco salgado dos jogos, né? Então, desde que eu comprei o Nintendo Switch, eu tenho só esses dois. E assim, são os que eu mais jogos, que eu mais joguei. Esses das Olimpíadas, eu sei que tem pro Nintendo Switch também. Quem sabe mais pra frente eu compre também. Porque a gente sabe que tá, tipo, uns R$ 500 nos jogos e, tipo, é caro, né? Mas vamos ver, dar uma economizada aí mais pra frente. Vamos ver o que vai acontecer. Mas enfim, desses personagens de jogos mesmo, esses dois são os que eu mais gosto. Vendo a personagem, ela tem duas cores que me chamam bastante atenção, que é o rosa e o vermelho. E isso eu usei para acrescentar também detalhes no desenho, como mais pra frente vocês vão ver que eu usei dessas cores para fazer a maquiagem dela. Mas de resto, eu fui me inspirando na referência, como pro cabelo, seguindo essa pegada mais geométrica, digamos assim, com as pontas mais marcadas, e mantive a roupa dela, esse vestido vermelho. Pra expressão do rosto, eu normalmente mantenho a mesma, né, numa pegada mais blasé, digamos assim, mas eu quis deixar ela como se ela estivesse sendo provocada, ou alguém estivesse duvidando da capacidade dela, e ela tá tipo, você duvida? Então eu vou te mostrar que eu consigo fazer, sabe? Eu acho que é um detalhe que mostra isso tanto no sorrisinho, assim, que tá um pouquinho mais puxado, um lado tá um pouquinho mais pra cima, com essa voltinha que eu coloquei embaixo dos olhos, que é como se fosse a bochecha, assim, sabe? Como se ela estivesse dando um sorrisinho. Já a parte do contorno ficou bem simples,
simples, eu usei uma caneta 03 da Tombow, que inclusive a listinha de materiais está aqui embaixo na descrição, para quem quiser consultar todos os materiais que eu usei para o desenho de hoje. E depois eu vim com uma caneta 07 só para ressaltar algumas partes, mas foi bem simples. Para a pintura, mesmo sendo um papel mais grosso, ele tem uma textura já um pouquinho maior, funcionou bem com os marcadores. Eu usei os marcadores da Copic, que para mim são os melhores. Para quem quiser ver mais os marcadores que eu tenho, dos lápis de cor, eu fiz um tour completo por todos que eu tenho aqui, falando o que, que eu acho e tudo mais, explicando um pouquinho mais de cada um deles. Eu vou deixar linkado aqui embaixo na descrição também, para quem quiser assistir depois desse vídeo, vai lá assistir que tá bem legal. Mas eu usei principalmente o rosa, né, obviamente, com esses tons que são bem vibrantes e que trouxe, além de já ser uma cor vibrante, trouxe vários... trouxe um destaque assim diferente, porque eu fui variando os tons. Eu deixei pra colorir a maquiagem mais pro fim, pra ver como que ficaria melhor, né? Já que ela é uma personagem bem colorida, com cores bem vibrantes, eu não queria que ficasse muito batido esse rosa e vermelho. Por isso, como eu falei, eu variei nos tons dessas duas cores. Pro batom eu acabei errando, era pra ter ficado um pouquinho mais escuro, mas na hora ali, enfim, vários marcadores na mesa, eu errei na hora de pegar o marcador e eu não verifiquei, mas enfim. A maquiagem eu usei um vermelho meio alaranjado pra fazer a base, e depois eu fui colocando outros tons de vermelho um pouquinho mais escuro. Eu coloquei um rosado também na bochecha, mas bem de leve, que eu acho que o que mais trouxe esse balanço entre as cores, que deixou tudo mais equilibrado, digamos assim, foi o verde dos olhos, que já é a personagem, já tem essa cor de olho, né? E eu usei uns verdes aqui que eu acho que combinam super bem entre si, então eu curti mesmo esse resultado, e os verdes assim foram quase que essenciais, senão ia ficar muito nessa mesma paleta de cores. Depois que eu fiz a pintura com os marcadores, que eu já tava satisfeito, eu escolhi os lápis de cor da Posca, que como vocês viram no vídeo que eu já postei também, vou deixar tudo linkado aqui embaixo na descrição, que eu fiz um vídeo comparando os 4 melhores lápis de cor que eu tenho por aqui: Carandache, Prismacolor, os da Posca, que foram que eu usei no vídeo de hoje, e o Ecolabs da Faber-Castell. Então lá a gente consegue ver bastante essa diferença entre os 4, mas eu escolhi hoje os da Posca porque, junto com os da Prismacolor, eles são mais oleosos, eles têm uma pigmentação bem bonita e bem forte, que eu achei que poderia trazer um destaque a mais pra pintura, né, pro resultado final do desenho. Eu gosto deles porque, justamente por tudo isso que eu falei, mas também que, associado com os marcadores, todos esses 4, na verdade, funcionam super bem. Mas como eles da Posca são bem vibrantes, eu acho que, ao mesmo tempo que ele se mescla, né, com o tom que eu usei por baixo dos marcadores, ele traz essa, esse ressalta, sabe? Essas características. E além de trazer uma textura diferente pro desenho, que revela mais a textura do papel, eu acho que dá pra reforçar um pouco o sombreado, porque pelo menos eu não tenho o costume de usar o marcador preto, né, pra fazer um sombreado assim. Eu acho que fica muito forte, então com o lápis de cor a gente consegue controlar um pouco mais, controlar ali na força, né, na pressão que a gente coloca contra o papel. Eu acho que o preto é quase que essencial pra fazer isso. Como eu falei, né, no vídeo, eu não tinha muito o costume de usar o preto pra trazer esses sombreados, pra trazer junto nessa mistura de cores. Depois que eu comecei a fazer isso, nossa, ficou bem melhor e realmente faz toda a diferença colocar ali um preto, tanto no rosto, como nos olhos, no cabelo, enfim, vai variando. Mas hoje eu não usei muito, eu usei realmente só pra trazer um pouquinho a mais, mas eu queria que ficasse mais com essa vibracidade? Com as cores vibrantes que trazem os marcadores. Como depois que eu tinha terminado já a personagem, eu vi que o fundo ficou bem vazio. Então o que, que eu quis fazer? Trazer alguma cor que ficasse combinando ainda junto. E aí eu escolhi um roxo e um lilás das canetas da Posca, e fiz umas bolas aleatórias ali atrás, mas que ajudou a preencher e trazer, tipo, não preencheu tanto assim, ainda ficou com bastante branco, mas eu queria que o foco fosse a personagem, então eu acho que combinou, as cores também combinaram. E depois, ainda pra trazer um pouco do dourado que tem na personagem bem de leve, eu fiz com uma caneta à base de óleo, que é da Sharp. Nossa, que é um dourado muito bonito, sério, é bem metalizado. E aí eu fiz só umas bolinhas menores junto com as outras, que eu acho que ficou bem legal. E assim, esse dourado é belíssimo, fica super incrível. Pra finalizar mesmo agora, depois que eu fiz tudo isso, eu vim com uma caneta de gel da Jelly Roll, da Sakura, que até mesmo daquelas canetas de contorno begezinha, sabe, da Pigma Micron, é dessa mesma marca. E a melhor caneta de gel, assim, dessas que a gente conhece, as da Uniball, que são da Uniball Signo também, eu já usei, eu tenho uma prata e uma dourada, são muito boas, mas branca, eu uso essa da Jelly Roll, que eu curto bastante. E aí eu coloco um brilhozinho nos olhos,
no nariz, na boca, no contorno. Aí exagera, assim, eu acho que fica bem legal. Esse branco também traz um contraste ali junto com o bastante do sombreado que a gente fez, né? Então eu acho que fica bem bonito. E aí a última coisa que eu faço é esse brilho ao longo do desenho. Eu curti bastante essas versões de fazer, né, transformando tanto as que eu faço ali de princesas em vilãs ou vilãs em princesas, na versão animal em humano. É muito desafiador de fazer isso porque a gente tem que transformar características que a gente já conhece, mas para uma outra forma que continue representando a personagem, né, mantendo essa mesma vibe dela, esse ar que ela traz. Então eu acho que assim, se você tá se sentindo numa zona de conforto ou em algo assim que não tá com a criatividade fluindo muito, pega um personagem que você gosta, que é animal, e transforma ele pra outra versão, que assim, você vai ver que é bem desafiador, né, manter essas características. Nem sempre vai sair como a gente quer, mas já gera ali, né, uma coisa pra gente ter na mente ali, pra realmente desafiar a nossa cabeça a ver essa personagem de uma nova forma. Eu gosto bastante de fazer desafios de desenho, recriar personagens, eu acho super divertido e eu curto muito. E eu espero que vocês tenham gostado também de ter acompanhado essa transformação de hoje. Vou deixar os takezinhos mais de perto pra vocês verem todos os detalhes, tanto da personagem como na pintura. Esse foi o resultado, então, do nosso desafio, dessa transformação de personagens animais em humanos. Vou colocar aqui a foto do resultado de hoje e da personagem, da referência que eu usei pra fazer o desenho, pra gente ver que eu mantive o rosa, mantive o vermelho, mas consegui acrescentar também características que remetem, né, a pessoas humanas, né? E trazendo novas características pra personagem também. Eu espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Pra mais desafios de desenho, testes de materiais, recriando, já se inscreve aqui embaixo no canal pra não perder nada, que tem vídeo por aqui segunda e quinta às 19 horas. E claro, se você não deixou o seu like ainda, já deixa o like pro YouTube recomendar esse vídeo pra cada vez mais pessoas. E eu espero que tenham gostado. Muito obrigado e até a próxima!